Momento de meditação. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei até ele e com ele cearei e ele comigo. O rei da Inglaterra. Nós lemos no livro de Apocalipse, capítulo 3, versículo 20, o profeta de Deus para esta era, o irmão William Mário Brana, na mensagem Portas na Porta, no parágrafo 106 em diante, ele disse: pensando em quão pequeno e insignificante, vendo que muitos dos meus amigos canadenses estão assentados aqui, eu recordo que eu estava no Canadá quando o rei George, aquele que eu tive o privilégio de orar por ele, quando ele foi curado com aquela esclerose aumentada, ele estava sofrendo naquele dia de esclerose e ele tinha também um problema no estômago e uma úlcera.
Como muitos de vocês canadenses sabem, e os americanos também, mas vendo-o passar por ali, assentado naquela carruagem, ele era um rei, ele se portava como um rei, sua bela rainha sentada ao seu lado, com o seu vestido azul, enquanto passavam pelas ruas. E um amigo meu e eu estávamos de pé juntos, e quando aquela carruagem passou, ele simplesmente virou a sua cabeça e começou a chorar. Eu coloquei minha mão sobre o seu ombro e disse: qual é o problema? Ele disse: irmão Brana, ali está o meu rei e a sua rainha. Bem, eu pude apreciar aquilo. Então eu pensei: se um canadense sob o comando do governo, não no governo governamental, mas continua também o líder governamental da Inglaterra, e o rei passando, isso pode fazer com que um canadense chore e vire a sua cabeça a chorar. O que ele fará então quando vir o nosso rei? E pare pensar sobre isto: de nossa parte seremos a rainha. Então as crianças não tiveram aula, as criancinhas, eles lhes deram uma pequena bandeira britânica, eles chamam a bandeira canadense de outro nome, irmão Fred. Como é chamado a bandeira canadense? O irmão Fred Sotman diz: pavilhão do Reino Unido, pavilhão do Reino Unido. Mas eles lhe deram uma pequena bandeira britânica para balançarem. E quando o rei passou, todos os sujeitinhos se levantaram e balançaram suas bandeirinhas e gritando para o rei. E ali havia bandas tocando Deus salve o rei, enquanto ele passava pelas ruas. Oh, se você pudesse simplesmente obter uma imagem do que será na ressurreição ali. E eles foram instruídos, os garotinhos, para retornarem para a escola logo que o desfile terminasse. E na volta das criancinhas, uma menininha de uma das escolas se perdeu. E eles foram em todas as partes para encontrá-la, subiram e desceram as ruas e finalmente, atrás de um poste telegráfico, estava aquela pequena coisinha, uma garotinha com seu coração em prantos. Bem, a professora lhe levantou: qual é o problema? Você não viu o rei? Ela disse: sim, eu vi o rei. Disse: ah, você não balançou sua bandeirinha? Ela disse: sim, eu balancei minha bandeirinha. Ela disse: bem, então por que você está chorando? Ela disse: veja, professora, eu sou tão pequenina, os outros estavam na minha frente, eles eram maiores e eu balancei a minha bandeira, mas ele não a viu. E ela ficou preocupada com aquilo. Bem, pode ser que o rei George não viu aquela coisinha pequena. Ele pode não ter visto o seu coração patriótico e como ela se sentiu para com ele.
ela era muito pequena, mas isto não é assim com o nosso rei. Oh, a menor coisa que fazemos, ele vê. Oh, ele conhece as próprias coisas e pensamentos que estão em nossos corações, seja o que for que fizermos, quão pequeno seja, e como o servimos, como servimos uns aos outros. Se eu não te amo, como poderei amá-lo? Vem, o que fizerdes a estes pequeninos, estareis fazendo comigo. Vem, são as coisinhas que deixamos de fazer. Às vezes, aquilo rompe toda a corrente, vê você e nos deixa livres como o intelecto denominacional, e esquecemos as coisinhas que são as coisas essenciais. Tudo, cada palavra de Deus é essencial, nada dela pode ser deixado. Nós temos que tomar cada palavra disto exatamente. Estou à porta, disse Jesus, nesta era de Laodiceia e bato. Você observou a única era da igreja que ele foi colocado para fora de sua igreja. Todas as outras eras ele estava dentro da igreja, através dos metodistas, luteranos e assim por diante. Ele estava do lado de dentro na igreja, mas aqui ele está fora. Nossos credos e coisas o tiraram para fora da igreja, mas ele está ali fora. Continua a bater, aquele que ouvir e abrir a porta, eu entrarei e cearei com ele, e lhe darei cura a seus olhos e roupagem, e lhe darei as riquezas do céu, aquele que me ouvir bater. Eu pensei que podia lembrar do nome daquele artista que desenhou aquele quadro, ou melhor, que pintou um quadro da porta. Quando ele, você sabe, todos os grandes quadros têm que passar primeiro por um curso, ou melhor, pelo quadro de críticos, antes dele ser dependurado na galeria da fama. Aquele quadro original agora vale milhões de dólares. Mas vejam, é como a igreja tem que passar pelo quadro de críticos. Nós passaremos, nós seremos chamados santo roladores, nós seremos chamados de tudo, mas se você puder simplesmente segurar a sua posição em Cristo, então algum dia ele nos levará para a galeria da fama. Mas primeiro temos que suportar a crítica. Aí está onde a maioria de nós está de pé, ao estar onde isto mostra. Aquele que não suporta a correção é um filho ilegítimo e não um filho de Deus. Não importa o quanto ele se una a uma igreja, e seja o que for que ele fez, se ainda faz, ele não pode suportar a punição. Ele é ilegítimo.
e ele não é um verdadeiro filho de Deus, mas um verdadeiro, genuíno filho de Deus, não se importa pelo que o mundo diz, tudo é secundário, ele tem sua mente em Cristo, e isto determina tudo. Sim, seja o que for que Cristo disser, ele faz. Seja onde for que o Cordeiro vá, eles estão com ele em qualquer parte. Então você vê a sua aparição, a sua presença e o que ele faz. Ele está sempre com o seu povo, a sua noiva. Ele a namora. Em algum dia haverá as bodas do casamento. E este artista, todavia, quando isto passava pelo crítico, um punhado de críticos se ajuntava ao redor deste artista. Eu não me lembro de seu nome, estou lembrando de Miguel Ângelo, mas ele esculpiu, foi o monumento de Moisés, mas não me lembro do seu nome. Porém, contudo, ele disse: sua tela é de destaque. Disse: não tenho nada a dizer contra o quadro. Ele disse: porque ele está segurando uma lanterna em sua mão. Isto mostra que ele vem também na escuridão da noite. Ele disse: e então ele está à porta com a sua cabeça, seu ouvido. Então ele está certo de não perder o chamado. Ele tem seu ouvido voltado para a porta e ele está batendo na porta. Ele disse: mas sabe, Senhor, há uma coisa que esqueceste em tua tela. E o artista levou um tempo de sua vida para pintar aquilo. Ele disse: o que foi que eu esqueci, Senhor? Ele disse: não importa o quanto ele bata, vê? Você se esqueceu de colocar o ferrolho nela. Não há ferrolho na porta. Se você observar a porta, não existe ferrolho nela. Oh, disse o artista, eu pintei assim, veja, Senhor. Ele disse: o ferrolho está do lado de dentro. É a gente quem abre a porta. A gente abre a porta. Oh, para que um homem bata na porta do outro, ele está tentando entrar. Ele tenta entrar. Ele talvez tenha algo que deseja lhe dizer ou conversar com você. Ele tem um recado para você. E esta é a razão pela qual as pessoas batem nas portas das outras. Elas têm alguma razão para fazê-lo. Aquilo não pode acontecer sem um motivo. Você não iria à casa de alguém a não ser que houvesse uma razão para ir. Se não houvesse nada para visitar, levar-lhe um recado ou algo, há alguma razão para um homem ir e bater na porta do outro? Onde há uma pergunta, tem que haver uma resposta. Não poderia haver uma pergunta sem uma resposta. Então é isto que procuramos na Bíblia. Estas perguntas do dia, a Bíblia tem a resposta e Cristo é aquela resposta. Agora, muitas pessoas importantes têm batido nas portas através do tempo da vida e muitas bateram em tempos passados e ali provavelmente o tempo continua
haverá muitas outras pessoas importantes. Agora, a primeira coisa, talvez, se alguém bater na sua porta, se você puder, você vai em silêncio e puxa a cortina para ver quem está ali. Se você está ocupado, como alegamos estar hoje, muito ocupado para ir à igreja, muito ocupado para fazer isto, e você sabe, a minha igreja não crê neste tipo de coisa, e veja, estamos um pouquinho fora, às vezes, da palavra, mas você afasta a cortina, querendo ver quem está ali de pé, e se é um homem de importância, rapidamente você corre até a porta. Agora, vamos voltar um pouquinho e tomarmos algumas pessoas que bateram. Vamos voltar e lembrar de Faraó no Egito. Há muitas centenas de anos atrás, o que seria se Faraó, o rei do Egito, fosse até a casa de um camponês? E se este camponês não concordasse com o Faraó e ele não cresce em seus policiais, e se ele discordasse com ele, mas aqui está Faraó de pé à porta de um pedreiro ou de um pintor, como nós os chamaríamos, lá embaixo no Egito, e ele abre sua cortina e ali está o poderoso Faraó na porta, e ele está batendo com um sorriso em sua face. Ora, aquele camponês abriria a porta e diria: entre, grande Faraó, que o teu humilde servo possa encontrar graça diante de ti. Se há qualquer coisa dentro das minhas paredes, eu não sou mais do que um escravo teu. Faraó, tu me honraste sobre meus irmãos, tu viestes à minha casa e eu sou um homem pobre, tu visitas somente a reis e nobres e pessoas importantes, mas tu me visitaste, tu me honraste, Faraó. O que o teu humilde servo poderia fazer? Não importa o que Faraó pedisse, até mesmo a sua vida ele daria. Claro, é uma honra. Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.